Esse exame é de extrema importância para a vida acadêmica e vida profissional dos alunos. Os alunos que passam nesse exame, eles têm portas abertas no mercado de trabalho, eles têm portas abertas se pretenderem fazer uma graduação fora do país, eles têm portas abertas se for fazer um mestrado ou um doutorado, porque este certificado atesta o nível linguístico do aluno. E o aluno que faz isso, ele realmente vai ter um futuro promissor. Então, eu pretendo tirar meu diploma para comprovar, para provar para essas universidades que meu inglês é... eu tenho um nível bom de inglês. É, em si, ela não é difícil. O problema dela é que ela é muito cansativa. Você tem, tipo, writing, listening, speaking, use of English. Então, são muitas categorias para você realizar. Então, acho que...